worry, Spyro. Sparks the Dragonfly has been doing a good job protecting you. Make sure to keep him strong by feeding him lots of butterflies. Bom, Rodriguinho, essas perguntas aí que você fez são meio difíceis de responder, hein? Quem seria o Aku Aku, de onde ele veio, como ele conheceu o Crash, porque quando a gente começa no primeiro jogo ele vem do nada, quando quebra a caixa com a máscara dele. São perguntas que nem a própria Naughty Dog respondeu nos jogos, né?